Cara, nesse vídeo eu quero ter um papo muito reto contigo. Eu quero te mostrar algo que pode transformar definitivamente a tua capacidade de conquistar o sucesso. O quanto que você está tendo aquilo que você quer ou aquilo que você não quer, ou o quanto você está conseguindo chegar no patamar que você deseja. De cara, o que acontece? O que acontece à sua volta, ele passa por um filtro da tua percepção. Nesse momento, tem mais informação, tem mais coisa acontecendo à sua volta do que você consegue perceber ou até mesmo registrar. Olha agora, na tua empresa mesmo, se você está no teu trabalho, se você está na rua. Olha, quantos carros você não tinha visto, quantas pessoas estão à tua volta, quantos detalhes na roupa de quem está do teu lado você não tinha prestado atenção. O nosso cérebro, ele é uma máquina de filtrar informação. Ele filtra o mundo segundo a tua percepção ou segundo aquilo que é importante para você. E aí o que eu queria te provocar a pensar? Por que que essa é a mais importante alavanca? Porque na verdade, aquilo que você percebe é aquilo que você acredita. Aquilo que você vê é a maneira que dita como você vai se comportar e, consequentemente, dita o resultado que você vai ter. Por exemplo, você está vendendo um produto e você está vendo muitos concorrentes. E aí você perdeu uma venda para um concorrente. Você olha lá e fala, nossa, como esse concorrente é melhor do que eu, como o produto dele é melhor. E aí você vai para a próxima venda e você se depara de novo com esse concorrente. Só que como você acredita que aquele concorrente é muito melhor do que você, você se comporta de uma maneira como alguém que já está pronto para perder. Consequentemente, você acaba perdendo. Outra característica, outro cenário. Cara, a economia não está boa. Você começa a se contar essa história, a economia não está boa, a economia não está boa. E aí, chega um cliente para comprar de você e o cliente chega e fala que não tem dinheiro. Você vai lá e fala, nossa, olha como a economia não está boa. Você acaba perdendo aquela venda. E de novo, você criou uma realidade a qual você acredita que existe. Da mesma maneira, cara, acontece em vendas. Se você começar o dia de manhã acreditando que você não vai fechar negócio, você vai trabalhar para que isso se transforme em realidade. Então, o seu ser é aquilo que você vê. Aquilo que você vê e que você percebe é aquilo que você faz. E aquilo que você faz é o resultado que você tem. Cara, eu não vou ligar muito porque a economia está ruim. Então ninguém vai me comprar. Eu ligo pouco, não consigo falar com nenhum prospect, não consigo gerar oportunidade. No final eu falo, viu como a economia está ruim? O que acontece, meu amigo? O mundo, a tua volta, o resultado que você traz depende única e exclusivamente daquilo que você acredita. Se você acredita que não vai conseguir, você vai trabalhar para não conseguir. Se você acredita que não é possível vender, você vai trabalhar para que isso não seja possível. Aquilo que você é aquilo que você faz e é aquilo que você conquista. Aquilo que você é a maneira como você percebe o mundo. É o teu modelo mental, é os teus filtros, é as tuas crenças, é a tua limitação. É o teu modelo que vai dizer se você consegue chegar no resultado que você sempre sonhou ou se você vai dar desculpa mais uma vez. Meu time é uma porcaria. E aí o que você faz? Você não dá atenção para o teu time, porque o teu time é uma porcaria. O teu time não se desenvolve, seu time não tem discurso, seu time não evolui. E aí no final do mês você fala, ó, não bati meta, porque esse time é uma porcaria. Ah, o meu mercado é muito difícil. Eu vou ligar menos porque o meu mercado é muito difícil. Eu falo com menos oportunidade porque o meu mercado é muito difícil. E consequentemente eu acabo não batendo a minha meta. Cara, deixa eu te falar, você pode ter uma vida fantástica. Você pode conquistar qualquer resultado que você queira. Eu participei de um treinamento que eu andei pela brasa. Meu irmão, tinha carvão pegando fogo no chão. Eu pisei e não senti absolutamente nada. Tudo aquilo que você acredita, a tua mente cria. Se você quer ter uma vida de merda, se você quer ter um resultado de merda, continua acreditando nas suas limitações. Continua olhando para aquela montanha como ela sendo grande demais para você superar. Agora, brother, uma vez que você reprograme isso que está aqui em cima e pare de dar desculpas, passe a olhar para o resultado que você quer, passe a ser o vendedor que você nasceu para ser, o empreendedor, o gestor responsável pelo resultado que você quer, você vai se comportar diferente. Se você acreditar que você é o melhor vendedor, que você pode bater meta, você vai ligar mais do que a média. Você vai correr mais atrás do que a média. Você vai fazer mais reunião do que a média. Você vai botar mais proposta que a média. E aí o que acontece? Você vai ser o melhor vendedor da tua empresa. E, consequentemente,
O que você vai ter? Você vai ter mais venda fechada ao longo do mês. Aquilo que você acredita, você cria. Uma história de um cara que eu gosto muito, inclusive, depois segue ele lá no Instagram, Thiago Holtz. Thiago, ele trabalhava junto comigo dentro de um projeto, dentro de uma empresa, e eu tinha que cortar 9 pessoas do meu time. Foi um dia absurdamente difícil. Mandar 9 pessoas embora nunca é fácil. Na vida. E nesse caso, tinha pessoas que dividiam um apartamento comigo. Cara, depois de eu mandar 8 pessoas, o Thiago era o cara que eu olhava e falava assim, velho, porra, não é justo mandar esse cara embora. Esse cara não teve minha atenção, esse cara não foi desenvolvido, esse cara tem vontade de crescer. Eu percebia que ele tinha um brilho no olho. E aí eu fui lá, parei o senhor e falei, cara, eu não vou mandar esse cara embora porque ele é bom, ele vai ficar debaixo de mim e esse cara vai ajudar a gente a trazer o resultado. O senhor concordou comigo, eu chamei ele para a sala, imagina, depois de ter... Todo mundo que eu chamava para a salinha voltava e estava demitido. Né? Eu chamei ele para a salinha, ele branco, eu falei, cara... Eu tinha que te mandar embora, mas eu não vou te mandar embora. Agora você vai ser o melhor vendedor dessa empresa. E eu não quero saber, meu irmão. Você só sai daqui depois de bater tua meta. Cara, eu sou um cara que chega absurdamente cedo no trabalho. Quando eu chegava, muitas vezes o Thiago já estava lá e eu ia embora, o Thiago continuava. Enquanto o time, ele começou com uma SDR, enquanto o time agendava numa média de 6, 7 reuniões por dia, o Thiago só ia embora depois de ter feito 14. Você via assim o dobro. Ele ficou um mês como SDR, eu botei ele em vendas. No primeiro mês dele em venda, ele fez duas vezes mais reunião, atendeu duas vezes mais clientes do que todo mundo. Porque além das oportunidades que os SDR geravam para ele, ele ainda ia atrás de mais algumas. Primeiro mês ele ficou em terceiro em venda. Primeiro mês ele ficou em terceiro em venda. No segundo mês ele ficou em segundo. No terceiro diante ele ficou em primeiro e não saiu mais de primeiro. Por quê? Porque o Thiago acreditava que ele podia ir muito mais longe. Ele era um vendedor de alta performance. Segundo, ele se comportava como tal. Mesmo sendo bom, ele era o primeiro a chegar e o último a sair. Thiago, quer dizer que eu tenho que abrir mão da minha vida? Não. Mas você tem que decidir o resultado que você está indo atrás. O quanto que você vai se empenhar para sair da média. Ser medíocre não é algo ruim. Medíocre significa apenas que você está na média, igual a todo mundo à sua volta. E o que ele fez? Como ele executava de uma maneira diferente, ele produzia o resultado que ele acreditava que era capaz de fazer. Agora me responde, sinceramente, você está realmente all-in no jogo? Você está mergulhando de cabeça ou você está tendo uma vida de merda? Porque você está se contando histórias que não existem, se comportando como não deveria e colhendo um resultado medíocre. Irmão, quer ir para o próximo nível? É uma questão de decisão. Cara, vou te falar isso com amor no coração, com alguém que abriu mão de ter resultados fantásticos durante muito tempo. Quando você cai de cabeça, quando você entra no jogo para vencer, a história muda. Para de se contar essas mentiras, para de viver uma realidade que não existe. Reprograma a tua cabeça. Você pode ir muito mais longe do que você imagina. Você é capaz de trazer um resultado muito maior. Olha agora para todas essas limitações e todas essas historinhas de merda que te contaram ao longo de muitos anos, joga isso fora. Você não é aquilo que dizem que você é. Você pode ser o primeiro, você pode chegar muito mais longe, só depende de você tomar uma decisão. A partir do momento que você acredita que é possível, você passa a se comportar como tal. Não adianta você ficar, estou empolgadinho com o vídeo do Thiago. Não, irmão, tem que executar, tem que pegar o telefone, tem que ligar, tem que estudar, tem que ler, tem que correr atrás, tem que fazer mais do que a média está fazendo, senão você vai ficar na mediocridade. Você vai ser mais uma cabecinha na boiada, indo na direção do precipício. E por último, cara, eu caso uma grana contigo. Se você executar de maneira diferente, acreditando que você pode ir mais longe, o teu resultado vai ser diferente. Faz isso. Se você tem alguém que está meio murchinho, manda esse vídeo para ele. Comenta aqui embaixo e vamos para cima com tudo.